exato, não é? Claro. Se a sociedade está preparada para a transformação digital. Ora bem, se a sociedade está preparada para a transformação digital, todas as transformações, as mudanças, as sociedades irão estar preparadas para isso. Há um choque, é um choque civilizacional e é um choque que nós também estamos a viver com esta realidade. Sinto, de certa forma, privilegiado em viver também esta era de grandes transformações. Claro, naturalmente que a sociedade aqui, temos a fatia desta sociedade mais, digamos assim, mais premiada a estas mudanças e outra que obviamente mais resistente. Mais, e é sobre essa seguramente que vamos muitas das vezes olhando. Acredito que de alguma forma, como em todas as áreas, vamos ter aqui períodos mais longos desta adoção, deste impacto. Temos vindo neste evento a também ouvir, muita mudança aí com a área da inteligência artificial e tantos outros temas que aqui estão focados. E ela vai se preparar, é um processo. Enfim, que pronto, chega e pronto.